Não tem o BR, né? Você vai alterar o nome e o sexo. Isso. Você pensou assim, tanta gente no mundo e ninguém sente igual a mim. Como na realidade a verdade encontrou, sua humanidade tava em todo, só você que não notou. Foi só você que não notou. Problemas se dissolvem no mar do infinito, ao se beber da água desse rio colorido. Lidando com o passado, viro luz no espaço escuro. Projeto os caminhos que se abrem pro futuro. Ah, que se abrem pro futuro. Inanna, minha senhora, minha mãe, encontre-me. Eu ofereço meu corpo ao teu poder. Esta guerra sem escolha. Ou luta, ou morre.